isso aí, rapaziada do site, me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. A galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Aí galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like, abraço aí do site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores. Vamos acompanhar as instruções do árbitro central Moreno. Tudo foi falado no Congresso. As instruções foram passadas. Faça um show para esse povo que vem ver a votação do Congresso. E aí, galera, vocês, uma boa luta. Os seus cornos.
Lembrando que estreia dia 5 de maio, às 11 horas da manhã, a hora do combate na TV Diário, com André Matheus. Dia 6 de maio, no programa Vênio Carlos, às 18 horas, os melhores momentos de todas estas lutas do MMA. E dia 17 de maio, no Paulo Sarazati, PKF Brazilian King Fighter, MMA, participação especial do melhor do mundo, José Aldo. Chiquelin também vai estar nessa parada. O amigo Marcos Mota marcando presença. MMA, o esporte que mais cresce no mundo. E reserva, evidentemente, revela novos talentos. Dia 2 de junho, no ginásio da Fighter Sport NTF, New Talent Fight, o evento que vai revelar os novos talentos do octágono.